Olha aí, eu vim seco procurando aqui a informação, né, se sobre o lance dos cantos aí da torcida, se tinham colocado aqui no Globo Esporte, colocaram o Flamengo na frente do Palmeiras no, no título. Tô brincando, deve ser por ordem alfabética, vou acreditar que o Flamengo tá por ordem alfabética aí, tá? Mas enfim, isso é só uma brincadeira minha, mas uma votação aí, uma, uma eleição interessante aí do Marca, o jornal elege Palme... é, Flamengo e Palmeiras entre os melhores cantos da torcida do mundo. Veja a lista. Vamos dar uma olhada aí. Vou mostrar, obviamente, o canto aí do Palmeiras que foi eleito, né? E pra gente comentar um pouco sobre, pra gente também falar um pouquinho sobre a importância da torcida do Palmeiras hoje. É, nesses últimos anos, né? Nesses últimos momentos, o quanto a torcida abraçou, tudo que... Que vem acontecendo, né, nessa maluquice aí que foi, especialmente depois da chegada do Abel, ganhando muita coisa que a gente... Às vezes, eu, por exemplo, achava que eu nunca ia ver uma Libertadores. Eu tinha isso para mim, velho. Eu falei, não, eu, que a de 99 eu tinha 9 anos, eu não lembrava muito bem. Opa, acabou minha luz. Aí, ó. E eu paguei a luz. Vocês vão ver ao vivo agora, eu trazendo a luz de volta pra esse canal, Aí voltamos, voltamos à luz verde ali. Ajuda a ficar bonitão, né? Ajuda bastante. Ó, é, então falando sobre isso, né? A gente passou por muitos anos aí de com muitas conquistas e a torcida teve um papel fundamental nisso tudo. Ó, jornal Espanhol Marca inclui músicas de dois times brasileiros na lista. O jornal Marca elegeu os melhores cantos de torcida em todo o mundo. A lista inclui dois brasileiros, Flamengo e Palmeiras. Ao todo, foram 14 músicas escolhidas pelo Periódico Espanhol de Times de diversos continentes. No caso do Flamengo, a música escolhida foi Dezembro de 81, que exalta a vitória sobre o Liverpool por 3 a 0 pelo Mundial de 1981. No caso do Palmeiras, a canção foi Eu canto, eu sou Palmeiras até morrer. E aqui, ó, veja a lista completa de músicas escolhidas. É, sem ordem de preferência, não, nem colocaram aí. Tá o Flamengo aqui, dezembro de 81. Palmeiras, eu canto só Palmeiras até morrer. Manchester United, Glory Glory. É, o Glória Glória Aleluia, né? É, inclusive, quando o Gabriel Jesus chega lá no Manchester City, eu não lembro se foi a ESPN, alguém levou. É um vídeo com, com o canto da torcida do Palmeiras pro Gabriel Jesus, que é o Glória Glória Aleluia, é Gabriel Jesus. Agora, ele só que isso aí era um canto da música. Era um canto da, do Manchester United. Então é óbvio, quando os caras ouviram a parada, já não curtiram. Não era pelo que, que era o canto do Gabriel Jesus, não. Eles não curtiram realmente porque já era uma música. Já é uma música do Manchester United aí, né? É, glory, Glory. É, Celtic, eu simplesmente não me canso. Borussia Dortmund. E se você ganhar o jogo? Besiktas, oxi! Oh, <laughs> Real Madrid, como eu posso não te querer? PSG, vamos para o Saint-Germain. Boca Juniors, não me importa o que digam, né? Tem muito disso também. A nossa mesmo, o canto São Palmeiras, da Morrer é cantado também por outros clubes e não importa o que digam aí também que tem do Boca Juniors. River Plate, todos os domingos de tarde eu venho torcer para você. Barcelona, ser do Barça é o melhor que há. Atlético de Madrid, atleta, eu te amo contigo até o final. Milan, que bagunça vai ser porque eu te amo. E o Casa Casablanca, sempre venceremos. Agora, é difícil você falar que não, não é estranho não ter o You Never Walk Alone do, do Liverpool, né, cara? Porque assim, era, é uma que para, né? Você tá assistindo Champions League e tal e começa a cantar ou a, na Premier League, até o narrador para para dar pra gente ouvir porque é um canto da hora demais, né? E é um canto que faz inflamar muito a torcida, né? Fica muito bonito. É, achei estranho não estar nessa lista, né? Mas é do Palmeiras, né? Para quem não conhece, acho que você a maioria aqui do canal vai conhecer, mas vou colocar aqui o vídeo inclusive que eu postei no Insta, dá uma olhada nos comentários também do pessoal. É isso, né? Essa música aí que mano é sensacional. Acho que todo mundo a primeira vez que foi no no estádio, que foi no estádio mais recente pela primeira vez, tava apreensivo para poder cantar essa música junto. Eu acho que é uma, eu acho que é a melhor nossa também ou uma das, mas assim, acho que é a melhor. Sim, acho que é aquela que dá mais aquela inflamada mesmo, né? Tem outras também, mas eu coloquei aqui, ó. Esse é um dos meus preferidos. É, essa música é top, mas gosto demais da ação 100 anos de história de lutas e de glórias, chama o meu verdão daria a vida inteira pra ser campeão como eu amo ser palmeiras amigos, se você não se arrepia ouvindo esse canto você não é palmeirense isso é música de torcida, não uma paródia de primeiros erros, chove que é a música do do, <laughs> do, do Flamengo em dezembro de 81, né cara realmente é estranho, né Cadê a lista? Eu não coloquei a lista aqui, né? Agora que eu vi que eu fui bem, bem vacilão aqui. Só coloquei a do Palmeiras. Prefiro aquela e bebo todas que vier. Ainda prefiro Palmeiras e o Aí Aqui, ó. Desculpa, mas não é, uma, não é uma versão de uma música do Torcida do Boca? Várias torcidas têm músicas com esse ritmo. Sim, infelizmente quase todas as músicas nossas são. Algumas são versões, algumas não mas, né, muitas músicas em determinadas, muitas melodias em determinadas letras ficou melhores, né essa do Palmeiras encaixou muito, cara essa do Palmeiras, a gente ouve, mesmo, né, às vezes alguns, alguns times, especialmente argentinos cantando e assim, fica legal, fica mas a nossa encaixou muito negócio de métrica, de música, quem, quem é música, aí tá ligado como faz a diferença, a palavra às vezes faz a diferença a minha, a minha favorita é a, e a gambazada ver a chorar Vamos para cima, porco. É melhor que é a mais recente, né? É, hoje eu vim te apoiar. sai é vencedor, luta em se separar. É, essa foi uma do concurso lá e tal que venceu. No começo a galera torceu um pouco o nariz, mas na hora que chegou na arquibancada, por isso que é legal os caras organizados, né? Que estão à frente, eles conhecem muito melhor que a gente, né? Às vezes a gente não gosta da música tocada ali, às vezes só os, sei lá, os caras mesmo fizeram um vídeo tipo uns três aquele cantando, obviamente totalmente diferente do que quando tá na arquibancada no estádio, né? Então, assim, ficou muito louco, né? É, cadê aqui? Nada mais justo. E é isso aí, a galera comentando aqui. Legal, cara, legal mesmo, porque assim, a torcida do Palmeiras tem grande força. Infelizmente, a gente precisou ir a alguns jogos para ir na Barueria agora. Ganhamos, né? Pelo menos isso. Mas no Allianz Parque é diferente, assim. Eu, eu para vocês terem ideia, eu nunca, nunca fiquei, nunca consegui comprar regresso para assistir ali na, no Gol Norte as né? vezes que eu ganhei eu ganhava em outro canto e às vezes que eu comprei já tinha esgotado mas eu, esse ano aqui eu tive um, mano, um grande momento sim para mim, que foi assistir ali do gramado, ali no canto, do lounge do, do próprio YouTube que ele fazia aqui que ele fez nos estádios, né, e eu fui no áreas e era perto ali das organizadas, cara é... naquele dia foi contra o São Paulo, estádio lotado na hora que inflamava, você não conseguia, se você tivesse que falar alguma coisa pra alguém do lado, você ia ter que gritar mesmo, assim que fica um negócio assim, ensurdecedor, fica um bagulho muito foda, muito foda mesmo. Então, assim, nada mais justo que a torcida do Palmeiras ser homenageada também, ganhar algum, algum. Já o time já tá ganhando bastante título, né? A torcida também merece com, com, é, alguma coisa aí pra dar essa moral pra gente, que, né? Especialmente os caras que estão aí no estádio aí direto aí dentro de casa fora de casa cantando o tempo todo é sensacional beleza comenta aí o que você acha se você gosta dessa música aí também se você acha que poderia ser outro do Palmeiras se você sentiu falta de algum de outro time eu senti falta da do Liverpool mas às vezes vocês sentiram de outro time também às vezes até do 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 Brasil não tem nenhuma do Corinthians, hein? Os caras falam que é pica, mas como é ruim as músicas. Ó, vou falar baixinho: as músicas do... da torcida do Corinthians é tudo ruim, grande maioria. Beleza? Ó, comenta aí, se inscreve no canal, deixa seu like, tamo junto.